Cara, imagina se o jogo fosse dublado, cara. Nossa, mano, isso é muito louco, velho. O jogo merecia ser dublado, cara. Um jogo desse não é dublado. O brasileiro não vale nada mesmo, cara. Brincadeira. Cara, será que um dia eu vou ver um jogo do Dragon Ball dublado, cara, português do Brasil? Porque antigamente a gente sonhava em ter um jogo dublado, hoje em dia todo mundo até reclama quando o jogo é dublado. Mortal Kombat deu pra falar, mas dublaram a Peach foi... interpretar lá uma personagem lá, filha da Sônia lá. Cara, os caras falaram um monte de bobeira que ela falava lá, algumas coisas que não tinha nada a ver com o jogo. Não combinou. Os caras, os dubladores vão morrer e os caras não vão dublar o jogo, uma sacanagem. Olha o Freeza. Caramba, mano. Bom, pessoal, eu vou ficando por aqui. Não esqueça de deixar seu joinha aqui no vídeo. Deixa seu comentário aqui embaixo do vídeo aqui. E é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Falou. Até. Let's go. Mata, o chique na chicala, don't call on me.